O Rio é tudo pra mim. É onde eu cresci, é onde toda a minha família e amigos estão, é onde conheci as pessoas mais interessantes na minha vida e é onde as melhores mulheres do mundo estão. Ela tem uma grande lagoa e muitas praias lindas que são rodeadas por montanhas gigantes. Durante o ano, eu viajo muito e velejo em muitos lugares diferentes ao redor do mundo. Mas viajar às vezes é um saco. Ano passado, eu peguei 96 aviões. Se você parar para pensar quanto tempo é isso, você entende porque eu sempre quero ir para casa. Chegar num lugar irado com condições perfeitas significa que valeu a pena. Mas chegar num lugar ruim com condições horríveis, bom, é melhor eu não te dizer o que eu penso. Quando não tem vento no Rio, que acontece bastante, eu vou surfar. Eu amo surfar. Depois de uma boa session de surf, eu me sinto renascido. E se não tiver onda, eu ando um pouco de wakeboard ou simplesmente só fico de bobeira na praia com meus amigos. Eu me amarro nisso. Meus amigos são uma grande parte da minha vida e basicamente meus amigos estão sempre ao redor da minha vida. Eles estão na praia, no meu trabalho, na noite ou simplesmente na internet. Competição é uma grande parte do meu trabalho. Antes da temporada, eu leio um livro de algum grande atleta que me deixa mais motivado, me ajuda a ver o que estou fazendo, aonde eu quero ir, aonde é a minha melhor e a pior parte.